Candidato misterioso, oi. Oi, Raul. Tudo bem? Tudo certo. Você de onde é? São Paulo, capital. São Paulo! O que você canta? Eu vou cantar Let's Get It On, do Marvin Gaye. Música, maestro! Você não atendeu ou você esqueceu? Eu fiquei assim, embabascada. E quando eu vi, tinha passado um tempo, impressionada. Uma perguntinha, você esqueceu ou... Eu esqueci que eu fiquei viajando na música. Brown de São Paulo. Zona São Paulo. Você canta muito? Muito obrigado, seu irmão. Rapaz, os quatro, e agora? Tá babado. Moacir Franco, fala desse moço aí. Seu Ed, deixa de sacanagem e confessa logo. O senhor é americano e é lá de Nova York, daquela zona ali.
da genialidade da música. O senhor para de mentir pra gente. É certo que o senhor tem licença para entrar aqui, que agora é livre para americano. Mas fala para ele, senhor Raul. Ele é de Sapopemba. Eu sou filho do Marvin Gaye. Fala aí para ele. Tá? Olha, eu não falar não, muito bem em português. Você não é da Zona Leste? Sou da Zona Leste, sou da Zona Leste. Que lugar? Sapopemba? É perto de Sapopemba, Vila Prudente. Eu morei lá em Sapopemba. Tá brincando. Opa! Vila Ema, Sapopemba. Sou cidadão sapopenguense. Qual a altura da Sapopemba que você mora? 15 mil, 12 mil? Que morei em Sapopemba. E também na Coab, Sapopemba. Lá na Zona Leste. Você morou em Sapopemba? Já. Pegava, descia no metrô Belém, pegava o ônibus, dormia, acordava. Não, que beleza. Eu morei no Jardim Colorado. E eu no Jardim Helena. Então. Fala dele, vai. Menina, é o seguinte... A impressão que dá é que você começou a estudar canto muito cedo, aí adquiriu muita técnica e emoção, e hoje você pega a música e brinca, vai brincando com ela. Você vai agudo, você vai grave, você fica rouco, você vai brincando com a música, você é muito habilidoso. Eu até fiquei tão assim viajando em você, além de ter um sorriso maravilhoso, um sorriso lindo, uma cara de menino bonzinho. Tô elogiando, gente! Já acho que é assanhamento. Uma cara de menino bonzinho, então assim... Você me deixou sem ação. Parabéns. Gostei. Um telespectador me encontrou e falou: Raul, adoro o seu programa lá. Mas quando aquele Evandro começou lá, ele era sério, ele tá desmunhecando cada, cada programa mais. Eu sempre falei, tive uma mão leque. Sabe quem é o culpado disso? Moacir Franco. Sim. Eu sei desmunhecar. Quem é? Quem falou o quê aí? Ai, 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 Sli, pode falar. Ai, menino, o que, que eu vou falar de você? Eu não tenho o que falar. Hoje, assim, tá muito difícil pra gente aqui. A gente tá numa situação. Eu quero assistir um show seu, levar você pra minha casa pra ver você cantando Marvin Gaye pra mim. Você tava cantando aqui, eu já tava aqui, ó. Isso aqui é música. Vamos, né? Fazer uma vaquinha? Ah, aí na nossa casa, todo mundo no show vamos, dele. Um show particular pra gente. Hoje... Caio Mesquita, fala, não quer falar, fala você. Ed, você tem um timbre muito interessante. Vou falar mais tecnicamente dessa vez, porque eu acho que você oscilou momentos excelentes com momentos de um pouco de instabilidade, principalmente da metade pra frente da música, onde você optou por sustentar mais a música no falsete. Ali ficou um pouco nebuloso tudo que você fez, mas no final uma coisa me deixou muito feliz. Não sei se você é músico, toca algum instrumento, mas você improvisou um pouco ali, fez um bebop com algumas frases interessantes, que ali era uma coisa bem sua, e aí deixou muito claro sua musicalidade, que tinha ficado clara lá no começo. E aí acontece o que a gente fala. Muitas vezes, quando o candidato entra no palco, acaba pelo nervosismo, deixando cair um pouquinho o nível da apresentação. Considerando todo um contexto, acho que você também entra naquele hall ali de grandes artistas, que é um grande competidor. Parabéns. Ed Brown! Boa! Ed, que você canta muito, o Brasil todo já viu e já ouviu, né? Inclusive os falsetes muito bem colocados, parabéns. Até na crescente do falsete você conseguia colocar a nota certinha e subindo. Muito bom. Só que eu consigo enxergar além do que eu tô vendo aqui, sabe o quê? Eu consigo enxergar a sua alma. Você tem um brilho na alma diferente. Você passa uma paz pra gente aqui, sabe? É muito gostoso, faz um carinho na gente ouvir e ver você cantar, né? Você tem um carisma fora de sério. Então, além da voz, a gente tem que observar um conjunto. E esse conjunto, você, ó, tem um super destaque no carisma. Parabéns. Muito obrigado. Eu quero ver você sentado ali, ó. Vamos, nós dois, abrir uma mesa branca pra você olhar a alma de tudo. Ela vê a alma? Eu sou uma mulher sensível, eu sinto, eu sou muita emoção. Eu sou muito emoção, a gente não tem que só pensar com a razão, né? Cada um tem uma história, tem uma batalha, e eu sinto uma coisa diferente. Quem diria, hein, Luana? É lindo ver isso. Viu? Parabéns. Tchau, obrigado. Daqui a pouco você volta. Bem, agora vocês vão analisar, mandar as notas lá para cima, e eu vou fazer uma merchan. Tá certo? Tá certo. Então tá bom. Opa. Vamos lá.